Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Mais um vídeo aqui para o nosso canal. Segunda-feira, hoje, dia 6 de setembro. Agora são 7h05. Cheguei cedo aqui no papai. Chico me acordou, né? Aí já viu. Não tem jeito de dormir até mais tarde, não. É que a gente acostuma também. Vocês vão me acompanhar, espero que gostem. Deixe seu joinha que me ajuda muito. Se inscreva aqui abaixo para fazer parte da nossa família e vamos que vamos. Oiê! Tudo bom? Tudo chique! Então tá bom, tomamos um cafezinho agora, né, pai? É. Aí, ó, agora nós vamos Abrindo arrumar a apetite. mesa, abrindo o apetite, né? E É. depois toda hora belisca alguma coisa, né? Abrindo apetite para mais qualquer coisa. Bom demais dar conta. Acho bom que aqui tem uma fruteira. E aqui em cima tem outra fruteira. Oi. Oi. O que você fez pra mim? Uma pulseirinha. Deixa eu ver. Nossa, tia, olha aqui. Olha tanto. Os colares também? Eu fiz com a. Você? Que linda! Olha! Você sabe sim do que é isso, né? Não. Dá pra ir. Mesmo? Tô brincando, eu sabia. Eu queria ver você falar. Coloca aqui. Pra Não, mim. Raquel, É porque eu tô com uma mão só. Olha que bonitinho, gente. Amei. Obrigada, viu? de nada. Você vai me dar um abraço? Vou, né? Hoje eu vou abrir o cartão. Não quer ver outra pessoa. Tô correndo a minha irmã, né? Tô. Minha irmã vai danar com você. Fazer bicicleta. Quase que eu caí. Você bate bicicleta? Não. Bicicleta de chinelo e saia. Ai, ai. Quer fazer, Vanessa? Eu não. Ai, ai, já fiz meia hora. Tá bom, né? Tá. Aí dia 10 horas da manhã, 11 horas eu atendo. Ah, papai fit. Uma hora. É bom que você vai fazendo e vendo televisão, né? Temos agora uma porta de entrada Né, Vanessa? É. Oi, Camuda? É, usar a cara de leão, você? Fez cara de leão, faz cara de leão. Ê, Vanessa, gostosa. Thank you.
E o que temos de almoço aqui no papai hoje? Macarrão com bacon e alho. Ele não comeu ainda, então espero que ele goste. Trouxe essa panela minha aqui, que ela é boa pra fazer. Aqui já tem o alho, ó. Triturei, eu trouxe meu triturador. Aqui tem a Vanessa. E aqui, ó, além do bacon, eu peguei 3 linguiças, aquelas gordinhas, sabe, de churrasco, e tirei ela de dentro daquela pelinha. E vou colocar também junto pra ver se, vamos ver se vai ficar bom. Não tem gente ficar ruim não, né? Mas, vamos que vamos. Puti, achou, fez bagunça na televisão. Agora minha irmã tem que voltar pra arrumar. Nossa, longinho. O login? Gente, olha que delícia. Agora, ó. Bastante alho. Olha só, gente. Não tem que falar, não. Tá num cheiro que só. Pedacinho. É, tira as. Não tem problema, não. Tira as tainhas e coloca por cima. Tirar a saia fininha, né? E coloca por riba. Isso. Tá quentinho. Bora almoçar? Bora almoçar. Vamos? Você come carrão? Tá pensando, você vai comer? Tá, porque eu me como. O quê? Que coisa mais boa que chegar e ter essa recepção, gente. Ah, não. Achei que vocês iam estar mimindo, acho que vocês conhecem o barulho do carro de longe. Vamos ver se tá tudo certo. Não, tá faltando uma coisa aqui. Aqui. Quem fez isso? Ai, gente, vamos abrir essa janela. Bafado. Bafado, princesa. Vamos abrir tudo? Vamos abrir tudo, mãe? Acabei de chegar. Tomar aquele banho bem gostoso. Descansar o restante da tarde. Nossa, gente, comi demais, o macarrão tava tão bom. Não tem como ficar ruim. Aí hoje eu acrescentei, igual eu falei pra vocês, a linguiça. Tirei aquela pelinha dela. Ai, fritei junto com o bacon. Tava ótimo, delicioso. E esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que tenham gostado. Um beijo pra vocês, fica com Deus e até o próximo vídeo.